Tá pronto, Sebastian? Tá legal, Hoffman. Vamos nessa. Ok. Você primeiro. Vou ter que carregar e operar daqui. Deve nos proteger do fogo, mas não vai impedir aquelas coisas lá dentro de tentar nos matar. Não se preocupa, eu cuido delas. É a hora da verdade. Está funcionando! Só se certifique de ficar dentro do domo! Vamos! Não enxergo nada através dessas chamas. Fique de olho se aquelas coisas aparecerem e me siga. Eu sei o caminho. Tem um vindo aí! Eu peguei! Sem munição. Cuidado! Atrás, Hoffman! É pra isso que você está aqui! Meu Deus, estão por todo lugar! Falta muito! Parece mais demorado quando se está aqui. Ele não quer que a gente entre. Ótimo. Significa que está com medo. Não para agora! Estamos quase lá! Espera! Tem algo errado com o estabilizador! Pode consertar! Eu tô tentando! Só me dê cobertura! Voltou a funcionar! Vamos! Foi por pouco! Já tá se arrependendo disso? É a minha chance de me redimir pelo que fiz com a Lily. E todos os outros que coloquei no STEM. Então não, não me arrependo.
Sebastian! Tudo bem? Já tá se arrependendo disso? É a minha chance de me redimir pelo que fiz com a Lily. E todos os outros que coloquei no STEM. Então não, não me arrependo. Já tá se arrependendo disso? É a minha chance de me redimir pelo que fiz com a Lily. E todos os outros que coloquei no STEM. Então não, não me arrependo. Já tá se arrependendo disso? É a minha chance de me redimir pelo que fiz com a Lily. E todos os outros que coloquei no STEM. Então não, não me arrependo. Thank you.
acontecendo? Tá falhando de novo. Espera aí. Depressa, tá ficando quente aqui. Consegui! A gente tem que ir. Agora! Corre! A gente tá quase lá! Desculpa, Yukiko. Vou fazer ele pagar. Eu prometo. Depois de tudo isso, sou o único que restou. Mas ele não vai me deter.
É, mas dessa vez é diferente. Você não vai fugir.
Você não vai me afetar. Yeah.
Por que todo mundo quer controlar Union? Nem é de verdade. Union é melhor do que a realidade. Union é a Mobius. Suas mentes estão conectadas a ela. Controlar Union é controlá-los. Controlá-los é controlar o mundo. Se você pensa que eu vou ajudar um babaca como você a dominar babacas como eles, você é bem mais louco do que parece.
Relaxe, detetive. Como posso ajudar? Um outro sacrifício trouxe você até aqui. Droga, por que ela teve que morrer? Eu perdi todos eles. É uma tragédia. Mas eles morreram com honra. Só se pode esperar que a troca valha a pena. Tem que valer. Caso contrário, eles morreram por nada. E eu não suporto pensar nisso. Então você deve a eles levar isso até o fim, para salvá-la. Para o sacrifício deles não ter sido em vão. Você está certa. Vamos fazer isso. Preciso de toda ajuda que puder agora. Sei que meu consultório é relaxante, mas não é lugar para vadiar.